de Jesus Cristo. Olá, amigos. Muita paz e muita luz para todos. Estamos iniciando mais um Despertar Espírita pela tvnovaluz.com e pela Rádio Rio de Janeiro 1400 AM. Muito obrigada pelo seu carinho e pela sua audiência. Que Jesus possa abençoar esta produção do Clube de Arte e do Grupo Espírita Eurípides Barçanufo, o Recanto da Prece. Essa é a TV Nova Luz iluminando o seu dia. Você já percebeu como o perfil das famílias mudou? Aquela estrutura pai, mãe e filhos, por exemplo, diversificou muito. A rotina ficou mais corrida, alterando o nosso tempo de permanência em casa. A alimentação, a educação dos filhos e saúde pessoal ficaram reféns das demandas que vão se acumulando. Mas se o tempo não é suficiente para os compromissos que se multiplicam, e a qualidade das relações entre os membros da família é que vai determinar o equilíbrio e a harmonia necessários para uma convivência saudável. Qual a importância da família? Como saber o limite entre a dedicação a questões profissionais e o tempo destinado à família? Qual será o principal desafio da minha família? Está no ar o Despertar Espírita. O Despertar Espírita de hoje irá falar sobre os desafios familiares e suas soluções. Para tratar deste assunto, convidamos a Ana Cláudia Bittencourt. Ela é psicóloga, cantora e expositora espírita. Ana, seja muito bem-vinda. Muito obrigada, Berenice. É um grande prazer estar aqui novamente com a TV Nova Luz e com você pela primeira vez. Isso! Então, Ana, falando sobre família, porque é um foco realmente sobre família, né? Tudo está tão mudado hoje em dia, tudo tão diferente. Então, quais são assim, os grandes desafios para este modelo de família hoje? O que, que está acontecendo na sua área? Como é que você enxerga isso? Eu acho, Berenice, que a família mudou, mas o que não muda é que esse núcleo, ele é fundamental para o ser humano em qualquer época da humanidade. Dali, da família, as primeiras sementes são lançadas nos corações dos espíritos que encarnam ali, e as relações é que vão fazer com que a pessoa se desenvolva, amadureça, cresça espiritualmente. Então, realmente, hoje, nós temos famílias completamente diferentes. Até existe uma expressão bastante comum que é assim: o meu, o seu, os nossos. Né? E isso se compreende pelas diversas situações de separações, de novos casamentos, casamentos diferentes, enfim. Por conta disso, a família mudou. Também existe um aspecto importante para nós abordarmos, que é, hoje, pai e mãe têm papéis bastante diversificados. Antigamente, o pai era aquela figura distante que provia a família, e a mãe era aquela figura mais desgastada, mais sofrida, que ficava com a educação, que ficava de frente com os filhos, com os afazeres da casa. Hoje nós temos pais que são mães, mães que são pais, e casais que conseguem realmente fazer uma composição muito feliz, né? Eu acho que nós estamos evoluindo, sim. É verdade. É um desafio. É um desafio. Essa própria evolução é um desafio.
E o que você acha assim, da família e o mundo espiritual? Né? Por exemplo, do ponto de vista espiritual, como é que está essa família, essa evolução da família? Eu acredito que nós, espíritas, temos uma visão fundamental da espiritualidade. Lá, no plano espiritual, quando estamos no estado de erraticidade, nós planejamos coisas, sonhamos coisas, combinamos coisas com afetos, com pessoas que queremos ter realmente o perdão realizado. Nós temos muitas expectativas e esperanças. E é no plano espiritual que isso se dá, esse desejo, essa vontade, porque a amplitude do ser está maior. Né? As pessoas se veem como elas realmente são. Então, elas sabem dos desafios, que não vai ser fácil você obter como filho alguém que no passado foi, numa outra vida, foi seu rival, mas, por outro lado, tem a esperança de refazer esse caminho. Então, eu acredito que, no plano espiritual, nós, espíritas, enxergamos essa possibilidade de crescimento com muita esperança. A questão é que, com o véu do esquecimento, né, algumas coisas podem mudar no decorrer dessa situação. Embora os pais, aí eu estou falando para você, papai e mamãe, que estão assim com um bebezinho novo em casa, quando nós olhamos aquele bebê, nós nos apaixonamos. E nem sempre aquele bebê é alguém já da nossa afinidade. Às vezes é um espírito com quem precisamos desenvolver a afinidade. Então, olha que experiência maravilhosa, olha que coisa fantástica podermos escrever novamente, com páginas branquinhas, o livro da nossa vida. Com relação aos desafios, assim, no seu dia a dia, como profissional, sim, o que, que você percebe assim, o maior desafio nos lares atualmente? Eu acho que os maiores desafios ainda estão dentro da convivência. O respeito das diferenças, o respeito àquela pessoa. Pai e mãe não é dono de filho. Pai e mãe são espíritos abençoados que estão na vida daquela pessoa para, durante um tempo, dar a diretriz. Mas depois que o filho já adquire uma idade, uma maturidade, pai e mãe têm que se colocar numa posição diferenciada, de apoio. E também existe a questão dos filhos que veem os pais como aqueles que vão sempre querer estragar alguma coisa ou dizer não, né? São os desafios das idades. Mas eu vejo também uma outra situação, que são os idosos na família, que às vezes sofrem um pouco constrangimentos, né? São deixados de lado. E os idosos, eles têm que estar muito entrosados, porque assim como quando nasce um bebê, a dinâmica da casa muda, quando uma pessoa idosa fica dependente, a dinâmica também deve mudar. Né? E existem outras coisas, por exemplo, a tecnologia, que é uma coisa tão maravilhosa, está afastando as famílias do convívio, do contato, da conversa. Você acha que deveria ter regras dentro de casa com relação, por exemplo, à tecnologia? Horários destinados à criança ou adolescente estar envolvido, por exemplo, com a própria tecnologia e ter um espaço reservado para a família? Você vê essa regra como sendo um dos fatores que venham a possibilitar uma melhor harmonia, um melhor entrosamento na família? Eu acho que isso é fundamental, porque dentro de qualquer sociedade, seja ela pequenininha ou maior, você tem que ter diretrizes. Às vezes a palavra regra, ela assusta um pouco as pessoas que são mais, né, mais rebeldes. Mas eu acho que nós temos que ter planejamento e isso pode envolver a família inteira. Houve uma época que eu orientei uma pessoa no meu consultório, e ela não era espírita, mas eu orientei que ela, uma vez por semana, fizesse uma reunião de família, como o nosso culto no lar. Mas ali, naquela situação, não era uma situação religiosa, eu falei apenas para que ela
reunisse a família em torno de uma conversa gostosa e depois fizesse um lanchinho todo mundo junto. E aí o filho pequeno dela, de 4 anos, deu um nome para o encontro, era Encontro Feliz. Olha! Então, quer dizer, você vê, uma família que não é espírita. Uhum. Eu apenas fiz uma orientação para que os filhos, os pais, os avós que moravam junto tivessem um momento. É. E deu muito certo. Muito bom. Então, fica uma sugestão aí para os nossos ouvintes aqui da Ana. Gostei muito, realmente é muito importante formar esse momento da família. Porque atualmente, desde sempre, né? Mas também atualmente se tem falado mais, tem uma abertura melhor para saber o que está acontecendo dentro das famílias. Que também no passado não, nem se conversava tanto sobre isso. Né? Exato. Mas, por exemplo, as famílias que se brigam muito entre si, os irmãos brigam muito, os pais, tem uma dinâmica assim de briga. O que você aconselha, Ana? Como é que você enxerga isso? A questão da briga, né, da desavença, da desarmonia, ela parte do princípio de que aquela família está meio que sem uma pessoa tomando conta de um modo geral. Tudo, como eu falei, tem que ter um tipo de planejamento e até mesmo uma coordenação. Por exemplo, particularmente, eu acho que a mulher, mas isso não é uma regra, né? A mulher, como ela é mais doce, como ela é mais paciente, como ela tem afazeres dentro de casa que suscitam que ela tenha calma, por exemplo, ela tem que fazer comida, você tem que fazer comida com mais calma, embora os homens também estejam nesse papel hoje. Mas, enfim, aquela pessoa da família que é o centro, o polo, ela precisa suscitar, inspirar os seus familiares à harmonia. Então, claro que cada caso é um caso, Berenice, mas eu costumo dizer que a música ajuda muito. Então, se você acorda primeiro que todo mundo e vai fazer o café, você coloca uma música de som da natureza, para nós espíritas, uma música espírita que é tão maravilhosa, coloca assim, abre a janela, deixa o sol entrar, isso já é um momento de prece. Uhum. Então, você faz isso, as pessoas vão acordar numa vibração. Agora, o que eu observo hoje é que as pessoas estão muito estressadas, ansiosas e não acordam com tempo, nem se espreguiçam. Elas já levantam correndo para fazer tudo correndo, para sair correndo. Uma vez o meu filho pequeno falou assim para mim, me ligou durante o dia de trabalho, a pessoa que cuidava dele me ligou, olha, fala com o Vinícius. Aí ele, numa brechinha, eu falei com ele, ele falou, mamãe, você saiu e não me deu nem um beijo, né? Aí eu, filhinho, você estava dormindo. Mas eu senti, mamãe, eu senti, agora eu estou sentindo falta até agora do seu beijo. Nunca mais faça isso. Então, ele tinha uns 4, 5 aninhos. Eu falei assim, meu Deus, realmente, e se eu não voltasse para casa, porque ninguém sabe, eu não teria falado com meu filho, porque acordei atrasada, fui correndo. Então, a importância dos detalhes familiares, de você olhar para o filho, dar um beijo, desejar bom dia para o seu companheiro, cumprimentar a pessoa que trabalha na sua casa, são segundos que a gente ganha e não perde. Na verdade, são investimentos, né? Sim. Que você vai fazendo, porque eu moro próximo de uma escola. E nessa escola eu vejo a horário de chegada, de saída, e as crianças, e às vezes tem pessoas, são os avós que estão acompanhando aquela criança, ou babás que estão acompanhando, ou a própria mãe mesmo. Uhum. E tem um certo assim, distanciamento. Você percebe que a criança ela vai ou mexendo já no aparelhinho eletrônico, uhum. e a pessoa, o avô, ou a babá, ou a mãe, vai levando a mochila, vai levando tudo, e aquela criança vai sozinha, né, ali, só no mundo dela. Esse tipo de educação, que você não deixa a criança participar, ou você não traz a criança para o dia a dia, isso promove depois um adulto egoísta, orgulhoso, que não se envolve com a dinâmica da família? Isso começa desde lá atrás, desde a infância? Tudo na vida da criança é ensinamento.
Se você conta história para ela quando ela é pequena, ela vai guardar esse registro e também vai contar a história quando for um adulto e for pai e mãe, né? Se você coloca alguma coisa eletrônica na mão da criança sem dar outra opção, ela vai se desenvolver naquilo, ela vai gostar. Não que eu seja contra, mas eu acho que tudo tem o seu tempo. Tem a hora do joguinho eletrônico, tem a hora de contar história, de cantar música, né? Hoje, por exemplo, as famílias não fazem uma coisa que eu fazia muito quando eu era criança. Cantar todo mundo junto na hora que está viajando de carro. Brincar. Enfim, brincadeiras bem infantis mesmo, mas que une todo mundo, que faz a gente rir. Hoje as pessoas assim, estão muito, cada vez mais, cada uma no seu mundo. Né? Várias televisões, vários aparelhos, vários celulares, tudo ligado, cada um se relacionando de forma virtual, e você não olhou nem a sua mãe, não olhou o seu avô, não olhou o seu irmão. Né? E isso tá, eu acho que isso é sério, Berenice, isso é sério, porque torna você menos sensível às coisas do ser humano. Então, você não vai reparar se a sua irmã chegou com uma lágrima nos olhos porque brigou com o namorado. Ou você não vai reparar que a sua mãe chegou com uma testa franzida porque está com uma preocupação. Então, as pessoas vão se distanciando. Nós precisamos estar atentos a isso. O momento do joguinho, do computador, da internet, da leitura e de tudo mais, existe, pode ser usado tranquilamente, mas nós precisamos ter equilíbrio para fazer isso de forma a melhor possível. Você falou aí, quando você era criança, sobre a canção, né? Sim, cantar sim. Todo mundo junto. Então, Ana, canta para gente. Canto, eu sei que você canta muito bem, então canta uma musiquinha para gente, para inspirar todos nós a ouvir música, a cantar a música. A Ana, ela canta, a Ana, ela compõe, e a música é muito importante para harmonizar. Quantas vezes acordamos estressados, acordamos inclusive atrasados, e uma dinâmica familiar de confusões, de brigas. Então, vamos usar o recurso da música. Uma música calma, a música espírita, que as palavras têm peso, as palavras são verdadeiros remédios para os nossos ouvidos, para o nosso dia a dia. Então vamos ter o hábito de ouvir a música, a boa música. E vamos ouvir a Cláudia cantar. Esta música chama-se Laços. Sobre nós, só me faz lembrar o vento que muda tudo de lugar. Hoje sou eu a te ensinar, e amanhã tu vais me embora. As mágoas ficam esquecidas no novo olhar, na nova vida. É a bênção da reencarnação. Somos todos da mesma família. Hoje eu sou pai, amanhã filha. É a bênção da reencarnação. Oh,
nas voltas que a vida dá, não vão se perder, só vão esperar. Sob um véu de esquecimento que o Pai pousa sobre nós, só me faz lembrar o vento que muda tudo de lugar. Hoje sou eu a te ensinar, e amanhã tu vais me embalar. As mágoas ficam esquecidas no novo olhar, na nova vida, é a bênção da reencarnação. Somos todos da mesma família, hoje sou pai, amanhã filha, é a bênção da reencarnação. As mágoas ficam esquecidas no novo olhar, na nova vida, é a bênção da reencarnação. Somos todos da mesma família, hoje sou pai, amanhã filha, é a bênção da reencarnação. Linda, muito lindo. Realmente é uma bênção a reencarnação. Então nós vamos fazer um rápido intervalo. Fique conosco, porque na volta a Ana Cláudia Bittencourt vai continuar cantando para nós. De Arte lança este mês o livro Espiritismo na Arte, de Leon Denis. Os grandes gênios da arte prosseguem criando após a morte física? Como é a arte desses gênios no espaço? Eis alguns dos questionamentos analisados pelo autor, um dos mais importantes escritores do Espiritismo. Esta obra reúne uma série de artigos publicados na Revista Espírita por Leon Denis. Este é mais um presente do Clube de Arte para o seu coração. Ligue 0 Operadora 21 3017 9800 ou acesse clubedearte.org.br. Clube de Arte, arte espírita a serviço do bem. A promoção que o Clube de Arte reservou para você este mês é o DVD Intimidade Espírita do Grupo AME do Ceará, mais o CD Há 2000 Anos de Eduardo Barreto. Mas a Revista Cultura Espírita. São três produtos por apenas R$ 34,90. Isso mesmo, R$ 34,90. Liga agora para 0 Operadora 21 3017 9800 e peça já a sua promoção. Ou visite a nossa loja virtual, lojaclubdearte.org.br. Clube de Arte, arte espírita a serviço do bem. Estamos de volta. Você conhece o aplicativo da TV Nova Luz? Se você tem um smartphone Android ou Apple, é só baixá-lo diretamente do Google Play ou da Apple Store. Instale o aplicativo da TV Nova Luz no seu celular e acompanhe as entrevistas e a nossa programação diária. Veja também o nosso acervo audiovisual. São mais de 1000 vídeos em 12 canais de exibição. O Clube de Arte está lançando em agosto o CD da Ana Cláudia Bittencourt, Amigo de Luz. Ana, como é que foi lançar esse CD agora para agosto, Amigo de Luz? Olha, esse CD
é um CD assim, que eu tenho muito carinho. Eu acredito que ele é muito inspirado por Áurea, essa mentora maravilhosa. É um CD que fala sobre a emoção, a descoberta dos sentimentos, fala sobre esse espírito que todos nós temos ao nosso lado, que é o nosso anjo guardião. Então, um CD muito delicado, muito profundo, muito bem feito, bem elaborado, com participações maravilhosas do Robson Ribeiro, Jorge Matias, Henrique Parente, Michele Giovanna, que são artistas também de Niterói, amigos, queridos, que colaboraram com esse CD. Tá. E realmente muito e bom. E você, essas músicas também, você compõe as músicas? Elas são inspiradas pela Áurea, esse espírito que é a minha mentora. E assim, cada uma das músicas tem a sua história. Essa música que eu vou cantar agora tem uma história específica, que é a partir da leitura de um pequeno trecho do poema, de um dos poemas de Fernando Pessoa, veio aquela inspiração, a música veio inteira. E a inspiração é o seguinte: a criança que fui chora na estrada, deixei ali quando vim ser quem sou. Mas hoje, vendo que o que sou é nada, quero ir buscar quem fui onde ficou. E a partir desse trecho do poema de Fernando Pessoa, Áurea me inspirou a pensar e a refletir a respeito da criança interior que nós temos e que nós precisamos exteriorizar para colocar a nossa espontaneidade, criatividade, pureza para fora e assim termos um pouco mais de facilidade do crescimento, até mesmo do amadurecimento. É a nossa criança interior vindo à tona para nos ajudar. Então, todos nós vamos receber um presente agora, que é essa música. Dom Singular. Sombra em mim.
Ana, já estamos com a participação, e que é a Jane Santana, de Coelho Rocha, do Rio de Janeiro. E ela deixou um recado aqui para a gente. Olá, Berenice, seja bem-vinda a esse programa tão abençoado. Obrigada, Jane. Estou muito feliz por tê-la aqui conosco. Muita paz a todos. Tive 2 casamentos, um de 10 anos e o outro de 9, e não pude ter filhos biológicos e nem a oportunidade de adotá-los. E há quase 10 anos estou separada e depois da última separação não consegui mais casar-me outra vez. Gostaria de pedir à Ana que falasse um pouco sobre esses momentos tão difíceis de solidão e falta da família consanguínea pelos olhos da psicologia espírita, e aproveito para dizer a ela que a sua presença traz sempre muita alegria e sua música muita paz interior. Então, Ana, você pode responder aqui para a Jane? Com certeza, Jane. Olha, eu concordo que a separação de um casal é um momento de grande dor. Mas nós precisamos aprender a crescer na dor, porque se duas pessoas já não estão se fazendo bem mutuamente, unidas pelo casamento, é preferível uma separação tranquila, onde as pessoas possam se tornar mais companheiras e adotar realmente o amor universal. A solidão, ela é uma questão, Jane, de opção. Porque no mundo em que nós vivemos, com a nuvem de testemunhas que temos, com as pessoas necessitadas à nossa volta, o exercício do amor com certeza vai sanar essa solidão que você sente, que tantas pessoas sentem. É a chamada depressão que começa no coração da pessoa e na mente quando ela permite, quando ela propicia essa solidão se tornar melancolia. Então, muito cuidado, oração e vigilância. E busque exercitar o seu amor. Outra pergunta. Vamos. Agora é da Francileire, de Piabetá. E ela pergunta, como lidar com parentes duros de coração? Beijo para a Berenice. Muito obrigada. Então, como é que a gente faz para lidar com isso? Parentes duros de coração. Olha, nós estamos aqui num planeta ainda em transição, mas que ainda traz a prova e a expiação muito intensa. Pessoas duras são pessoas magoadas. São pessoas que guardam mágoas lá dentro delas, nos primórdios mesmo do inconsciente. Eu acho que nada resiste ao sorriso, à palavra meiga, porque o que geralmente acontece é com o duro de coração, eu também sou dura. Ah, essa pessoa não tem sensibilidade, então eu também não vou ter. Vamos oferecer o lado oposto, a outra face. Qual é a face oposta da rudeza? É a doçura, né? Isso, aos poucos, você vai vencendo resistências. E, às vezes, assim, o sorriso insistente, a delicadeza e a oração são remédios, acredito, que vá conquistando aquele coração, de alguma maneira. Cláudia, me tirou uma dúvida. Aqueles casais que, às vezes, eles brigam, mas eles não estão assim para se separarem, né? Eles vão ali convivendo com aquele mal-estar, vão levando a vida. E que tem um filho. E geralmente um ou outro tenta apagar, diminuir ou às vezes até matar a imagem do outro, né? Que até se fala sobre alienação parental, uhum. Às vezes é sobre um avô, sobre o pai ou a própria mãe. Um fica falando para o filho ou para a filha que o fulano não é bom pai, não é boa mãe, que não é isso. E aí você vai desconstruindo aquela figura. Para as pessoas que fazem isso, que às vezes até sem perceber, mas que tem o hábito, o mau hábito, de falar mal para a criança, do parceiro, ou dos avós, de um familiar. O que você tem a dizer e qual é o conselho que você dá para essas pessoas? Pela visão espírita, a primeira coisa que a gente tem que pensar, Berenice, é o seguinte: quem te fez juiz do teu irmão? Essa máxima, ela é fundamental. Agora, na dinâmica, então a gente tem que ter isso em mente. Na dinâmica familiar, você não precisa
detonar imagem de ninguém, porque as atitudes de uma pessoa vão construindo quem é aquela pessoa. Às vezes os pais ficam preocupados, ah, porque essa pessoa da família não é boa, eu vou deixar, meu filho vai lidar com ela. Nós precisamos proteger a criança, se houver um caso mais extremo, mas cada pessoa escreve o dia a dia da sua própria vida. Então, a criança ela vai amadurecer e ela vai ver como aquele pai foi para ela, como aquela mãe foi para ela, aquele avô, aquela avó. O que nós não podemos é julgar e criticar de uma forma que estejamos indo contra essa máxima do Cristo. Quem te fez juiz do teu irmão? Nós precisamos cuidar da nossa conduta, orientar aqueles que estão sob a nossa guarda, sob o nosso cuidado, dar o limite na hora certa, mas você falar mal do outro para uma criança é um jogo perigoso, porque depois essa criança vai perceber que você é maledicente, que você está falando mal, né? Então, nós precisamos ter coerência na forma de criar uma criança e educar uma criança. Às vezes, eu conheço muitas pessoas, e às vezes algumas amigas minhas comentam comigo que às vezes tem mais de um filho, e elas falam assim, ah, eu gosto mais de um filho do que de outro. Uma outra pessoa me confidenciou que ela realmente não gosta de um filho dela. Uhum. Então, a gente sabe que tem casos de mães que não sentem afinidade pelos seus filhos, não gostam dos seus filhos. E, às vezes, filhos também que, com o passar do tempo, chega à conclusão que não gosta da sua mãe, que não gosta do seu pai. Uhum. Ou seja, não é aquele como deveria ser aquela família onde a mãe, a figura da mãe, do pai, são assim desejadas e são queridas. Para essas famílias que têm esse tipo de situação de mal querer, o que, que você pode ajudar, pode aconselhar? Graças a Deus, nós temos, através da doutrina espírita, as explicações para isso. Como eu falei no início do programa, as famílias elas não são montadas apenas no plano espiritual por afinidade. É para você também aprender a amar, né? Então, nós vemos no livro de André Luiz, o caso do Segismundo, Missionários da Luz, onde ali tinha um triângulo, o pai Adelino, a mãe Raquel e o espírito encarnante Segismundo. Eles já tinham sido um triângulo amoroso. E agora aquele casal receberia aquele que foi meio que o algoz ali no passado. Mas é para isso que existem as famílias. Para isso que o neném chega fofinho, lindinho, você se encanta por ele, vê que ele depende de você, né? Então, essa oportunidade vai fazendo acontecer as afinidades. Mas, de fato, nem todos da nossa família são pessoas, são seres com quem temos afinidade. Nós precisamos, muitas das vezes, desenvolver. E, para isso, só tem um jeito: conviver. Saber que eu sou lua e você sol e que nós precisamos dar um jeito de cada uma brilhar em algum momento do dia. E que tem espaço para todos, né? Você tinha me falado também a respeito das crianças adotadas, né? E às vezes, meu marido, que tem 3 filhos adotados, ele diz que não foi ele que adotou, ele diz que os filhos o adotaram. Eu acho muito bonito isso. Hoje eu faço parte também dessa história, porque, como somos casados, eu também ajudo, né, no que eu posso a condução das crianças. Então, nem sempre aquele espírito vai vir pelo ventre daquela mulher, pelo material daquele homem. Às vezes vai vir por uma outra pessoa, numa outra condição, para valorizar, para aprender, para quebrar o orgulho. E aí cada caso é um caso, cada pessoa é uma pessoa, né? Mas no caso das crianças que vão para outros lares, não tenha dúvida que são filhos mesmo, já combinados, apenas foram hospedados em outra barriguinha momentaneamente. E eu, na minha experiência como psicóloga, já vi várias pessoas que não conseguiam ter filhos
que tentavam de tudo e que gastavam muito dinheiro com inseminação e que faziam todos os tratamentos, com injeções, com, enfim. E aí chegava um momento de, bom, agora chega, então vamos adotar. Mal adotava, engravidava. Isso é, é muito comum. Por quê? Porque a pessoa relaxa. Ela para de ter o foco naquela, eu tenho que engravidar, eu tenho que engravidar. As coisas têm que acontecer naturalmente. É. Com esse novo modelo de família, que muitas vezes o parceiro, os dois são homens, ou os dois são mulheres, e que estão adotando crianças, é, na visão da doutrina espírita, na sua visão também como profissional, o que, que você vê esse novo modelo de família? Eu acho que a homossexualidade, na visão do espírito imortal, é uma visão de respeito. Né? Conheço pessoas maravilhosas que são um casal homossexual, né? Dois homens. Na minha experiência, eu conheço mais homens. E que têm filhos e que criam muito bem e que criam com aquela orientação, você é menino, o outro é menina, enfim, não influenciam por eles serem homossexuais, né? Eu, dentro da minha experiência, é positiva. Porque, na verdade, em qualquer orientação sexual, seja na hétero ou na homo, nós vamos ter casos complicados, porque nós, pessoas, somos complicadas. E nós vamos passar isso para os nossos filhos. Por isso que, quando você pensa, vou ter um filho, você tem que saber muito bem que passo é esse que você está dando. É. E no caso, é quando as pessoas realmente têm os filhos, ou às vezes até adotam crianças e depois desistem, porque a gente sabe que muitas pessoas adotam algumas crianças e depois querem devolvê-las. Né? Isso acontece. Sim. Ou às vezes tem seu próprio filho e com o passar do tempo ela acaba negligenciando. Às vezes dá para uma mãe, dá para uma tia, não cuida daquela criança. Para as crianças que passaram por essa situação que hoje são adultas, e para essas mães que tanto adotaram ou tiveram naturalmente e depois desistiram, não quiseram mais, o que você tem para falar para essas mães e para esses filhos que passaram por essa situação? Eu acho que são duas coisas que a gente pode abordar aqui. A primeira é que ninguém é vítima. Se uma pessoa passa na sua vida por momentos tão dolorosos quanto esse, no caso da criança, né, que é rejeitada duas vezes, ela não é vítima. Algo na lei está acontecendo para que se cumpra para ela mesmo algo que vai redimi-la num nível muito maior. Agora, o escândalo tem que vir, mas ai de quem provocar. Então, quem provoca um escândalo desse está se comprometendo, porque está sendo cruel com aquele ser humano que momentaneamente está desprovido de possibilidades de cuidar de si mesmo. Né? Então, mas, por outro lado, ninguém é vítima. Então, nós precisamos saber de que lado nós estamos. Você quer ser aquele que promove o escândalo? Vai ter consequência. Agora, você é a pessoa que está sofrendo uma certa situação e, de maneira firme, está vencendo? Né? É a ótica espírita. Nós somos espíritas, nós temos que ter coerência, como eu falei. E a coerência é viver de acordo com a realidade espiritual. Mas por isso que eu falo mais uma vez, Berenice, educar uma criança, ter um filho, é um ato de grande responsabilidade. É um ato de amor, porque para quem não tem filho, para quem está começando agora, eu digo, eu tenho 4 filhos, meu marido tem 5 filhos. No total são 9 almas que a gente ajuda a cuidar. Então, assim, não é fácil, porque a atenção da nossa mente está sempre voltada para o bem-estar deles, para como eles estão, para como eles o que eles querem da vida. E nós precisamos saber muito bem que
escolher essa tarefa é uma escolha de responsabilidade. É verdade. Ana, infelizmente estamos chegando ao final. Quais são as suas palavras finais para o nosso programa? Que foi um prazer estar aqui, que conversar sobre isso é sempre muito importante. E que, se eu puder deixar alguma coisa para as famílias que estão me ouvindo, para as pessoas nos vendo e nos ouvindo, converse com as pessoas. Olhe no fundo dos olhos do seu marido, fale novamente que ama, converse com seus filhos, cuide de seus idosos e faça do seu lar um lugar feliz, porque isso é possível. Então, chegamos ao final do nosso programa. Agradecemos a sua companhia. Fique um pouco mais com a música de Ana Cláudia Bittencourt. Um grande abraço para todos. Essa música chama-se O Amor. Ah, o amor é um sentimento mais nobre que há. Deixou
Clube de Arte lança este mês o livro Espiritismo na Arte, de Leon Denis. Os grandes gênios da arte prosseguem criando após a morte física? Como é a arte desses gênios no espaço? Eis alguns dos questionamentos analisados pelo autor, um dos mais importantes escritores do Espiritismo. Esta obra reúne uma série de artigos publicados na Revista Espírita por Leon Denis. Este é mais um presente do Clube de Arte para o seu coração. Ligue 0 Operadora 21 3017 9800 ou acesse clubedearte.org.br. Clube de Arte, arte espírita a serviço do bem. A promoção que o Clube de Arte reservou para você este mês é o DVD Intimidade Espírita do Grupo AME do Ceará, mais o CD Há 2000 Anos de Eduardo Barreto, mais a revista Cultura Espírita. São três produtos por apenas R$ 34,90. Isso mesmo, R$ 34,90. Liga agora para 0 Operadora 21 3017 9800 e peça já a sua promoção. Ou visite a nossa loja virtual, lojaclubdearte.org.br. Clube de Arte, arte espírita a serviço do bem.